Sou idosa. Deputado Acésio Silva, por favor, me dê essa honra aqui de acompanhar nessa reunião histórica aqui também. E para demonstrar, presidente Denis, a importância e a força dessa comissão, temos aqui a honra de receber, nessa reunião de eleição da nova mesa da Comissão de Defesa da Pessoa Idosa, deputado vice chegando aqui, o primeiro vice-presidente, temos a honra de receber aqui o nosso secretário nacional de Defesa da Pessoa Idosa, secretário Antônio Costa. E eu gostaria de contar com a honra da presença do senhor aqui na mesa com a gente. Cumprimentar aqui com muito carinho o deputado Zacarias Calil, que já esteve com a gente, deputado Eduardo Barbosa, também fortalecendo aqui, um grande amigo, um grande companheiro nessa caminhada. E não estou vendo outros colegas aqui nesse momento, mas agradecer a todos os deputados aqui que já participaram hoje, permitindo essa abertura de quórum e abertura da reunião. Então, vamos seguir aqui o processo protocolar. Na forma do artigo 39, parágrafo 4º do Regimento Interno, compete a mim, como último presidente da comissão, a presidência dos trabalhos. Esclareço aos nobres pares que essa comissão, na forma do ato da mesa número 23 de 2019, é composta de 22 deputados titulares com igual número de suplentes. Declaro instalados os trabalhos da Comissão de Defesa do Direito da Pessoa Idosa. Antes de darmos início ao processo de votação, informo que o relatório de atividades da SIDOSO, relativo ao ano de 2021, encontra-se disponível em versão digitalizada na página da comissão. A eleição para o cargo de presidente, primeiro vice-presidente dessa comissão, far-se-á por escrutínio secreto e pelo sistema eletrônico, considerando-se eleito em primeiro escrutínio o candidato que obtiver a maioria absoluta dos votos dentre o total de votantes. Em eventual segundo escrutínio, o deputado que obtiver a maioria simples dentro do total de votantes, conforme dispõe o artigo 7º do Regimento Interno, o mesmo ocorrerá com os vice-presidentes. Os votos em branco serão computados apenas para efeito de quórum, no termo do segundo parágrafo do artigo 183 do Regimento Interno. Peço a compreensão dos senhores deputados para que permaneçam em plenário até o término da reunião. Antes de iniciarmos o processo de votação, esclareço que essa presidência recebeu e considera registradas, em face de acordo de liderança partidária, as seguintes indicações que serão submetidas a voto dos membros dessa comissão. Para presidente, o deputado Denis Bezerra, do PSB do Ceará. Para primeiro vice-presidente, meu conterrâneo, deputado Wilson da Fetaeng, do PSB de Minas Gerais. A partir deste momento, informo que não serão mais aceitas alterações na composição da comissão para efeito dessa eleição. Determino, portanto, à secretaria que proceda à migração dos dados para o gerenciador da urna eletrônica. Antes de dar início ao processo de eleição, peço a atenção dos senhores parlamentares para esclarecimentos importantes sobre a votação eletrônica. A urna eletrônica constarão as seguintes opções de votos: cargo de presidente, cargo de primeiro vice-presidente e o voto em branco. Lembro ainda que prevalecerá, durante o processo de votação, a composição existente no momento da migração dos dados para o gerenciador da urna eletrônica. Então, declaro nesse momento aberta a votação. E durante essa abertura da votação, vou facultar aqui a palavra aos membros, dando a pequena prioridade aqui aos membros da mesa, deputado primeiro vice-presidente, grande amigo, que eu tenho muita gratidão por tudo que o senhor fez aí, um companheirão. Se essa comissão funcionou bem, foi por sua participação atuante, o primeiro vice-presidente atuante, que certamente deve servir de inspiração, tá, vice-presidente Wilson, para que possa fazer um trabalho semelhante ao trabalho desse grandioso deputado Acésio Silva. E o nosso secretário Antônio Costa, a participação fundamental. Realmente a gente pode falar que pelos idosos existiu uma integração muito grande da Secretaria Nacional do Governo Federal com a comissão, que permitiu grandes avanços. Então, deixo a palavra aberta. Não sei se algum integrante da mesa deseja fazer uso da palavra.
Não? Bom, boa tarde a todas, boa tarde a todos. Quero cumprimentar aqui meu amigo e o último presidente dessa comissão, Dr. Frederico, um grande amigo que fez palavras elogiosas, mas, na verdade, ele muito incentivou, nos ajudou muito, nos orientando nos momentos de dificuldade, sempre muito solícito e próximo muito da gente. Então, quero cumprimentá-lo e agradecer e dizer que, da tua passagem por esta comissão, que fez essa comissão, que eu chamava, deputado, de a comissão da família. Havia divergência com relação aos projetos, mas, no final, convergia para o bem de todos. Então, uma comissão que o próximo presidente, Denis Bezerra, vai assumir, já conhece bem a casa também, foi vice aqui, quero dar boas-vindas. E a todos que aqui estão presentes, não poderia deixar mencionar o meu lado esquerdo aqui, Dr. Antônio, grande amigo, realmente, um trabalho brilhante, que fez com que essa Secretaria do Idoso tivesse uma proporção muito grande a nível de todo o Brasil. Então, quero parabenizar, agradecer ao senhor por agarrar isso, abraçar com todo amor e carinho. Sem falar, esqueci de falar de Rafaela, a secretária que tem nos ajudado, nos apoia muito, enfim, a todos, né? E desejar a próxima presidência, vice-presidente, que vão compor esta mesa e essa comissão, que Deus nos abençoe e vamos continuar. Eu, na verdade, presidente, dá continuidade ao trabalho, tenho certeza que Denis fará isso com muita maestria ao trabalho que Vossa Excelência fez aqui. Então, obrigado a todos. Era isso, desejar felicidade e sorte a todos. Muito obrigado, vice-presidente José Silva. Parabéns mais uma vez pelo trabalho grandioso de Vossa Excelência. Eu tenho que declarar publicamente como foi importante, como eu sou grato, como eu tive a segurança de trabalhar ao lado de Vossa Excelência. Parabéns, Pernambuco, e os idosos do nosso país estão muito bem representados. Obrigado pela honra de ter ficado nessa comissão, nesse ano tão importante. E agora o nosso grande aliado, parceiro, junto ao governo federal, que tanto trabalhou e tantos avanços conseguiu para a nossa população de idosos, secretário Antônio Costa. Muito obrigado pela presença. Ô, nosso amigo deputado Luiz, tudo bem? Secretário Antônio Costa, é uma honra contar nessa importante reunião aí, prestigiando o nosso presidente Denis, né, que também está assumindo, contar com Vossa Excelência aqui na mesa, por gentileza. Muito boa tarde, deputado Dr. Frederico, presidente que está passando esse bastão para o deputado Denis, querido deputado Océsio, vice-presidente, senhores deputados, queridos colaboradores dessa importante comissão. Desde o ano de 2019, nós estamos aqui como parceiro dessa comissão, independente das questões políticas, porque, no nosso entendimento, a política nacional da pessoa idosa, ela não pode ter bandeira partidária. Há um crescimento espantoso do envelhecimento no nosso país. Há um crescimento importante na questão da expectativa de vida. E esta comissão precisa, mais do que tudo, ter a nossa parceria. E aqui sempre estaremos batendo as portas. Primeiramente, nessa tarde, para agradecer o apoio dessa comissão durante o exercício do mandato do deputado Frederico e toda a mesa. E aqui também renovar o nosso comprometimento com o deputado Denis nesta comissão, aos senhores deputados que estão fazendo parte, e dizer que nessa tarde já temos um importante pedido. O secretário, sempre quando vem aqui, às vezes vem ser questionado, mas hoje eu vim pedir. Temos, deputado Denis, um grande desafio pela frente, que é o PL 4438, que trata de medidas protetivas contra a pessoa idosa. É a Lei Maria Penha para o Idoso,
que traz muitas dificuldades para a Polícia Civil em especial, no momento dessas medidas protetivas. Esse PL já está tramitando em medida de urgência e nós esperamos o apoio dessa casa para, quem sabe, no dia 15 de junho, que é o Dia Internacional de Combate à Violência, o senhor Presidente da República poder sancionar essa importante arma de defesa que é a medida protetiva. É um pedido da Operação Vetos, que já é o segundo ano que nós realizamos, e eu tenho certeza que, mais uma vez, essa comissão tratará com muito carinho essa questão. Muito obrigado, e eu estarei sempre aqui, batendo as portas, colocando à disposição a Secretaria, para que juntos possamos vencer esse grande desafio, que é o enfrentamento do envelhecimento no nosso país. Deputado Denis, conte conosco. Nas nossas orações, estaremos sempre lembrando do sucesso que o senhor pode ter da nossa parte e o apoio também. E toda a sua diretoria, deputado Wilson, que é o nosso conterrâneo mineiro, e sempre à disposição de vocês. Muito obrigado, e eu me sinto honrado de estar aqui na mesa nesse momento histórico. Obrigado. A honra é toda nossa nessa comissão. Quero aqui agradecer e exaltar a presença e a participação na comissão do amigo, deputado pelo Rio de Janeiro, deputado Luiz Antônio Correia. É uma honra a presença de Vossa Excelência aqui com a gente. Também contamos com a presença aqui do deputado Merlon Solano, que acabou de realizar a sua votação. Agradecer, deputado Merlon, por toda a participação e contribuição de Vossa Excelência ao longo desse mandato 2021. Parabenizar o trabalho de Vossa Excelência junto aos idosos aí do seu estado. E agradecer também a presença do deputado Elias Vaz, também, que é aqui com a gente. Muito obrigado. Prestigiando nosso presidente Denis Bezerra aqui, né? Enquanto a gente continua a votação, eu quero abrir a palavra aqui, se algum dos membros da comissão desejar a palavra, senão a gente já está próximo de encerrar a votação também. Mas alguém quer assumir a palavra? Está tranquilo? Então eu vou pedir a licença também para ir lá para a fila. Vou esperar o vice-presidente deputado Acesso votar, depois ele assume aqui a mesa e a gente vai lá para poder encerrar essa votação. Enquanto a gente aguarda os outros nobres colegas fazerem a votação, acho que a gente podia já adiantar alguns protocolos aqui, né?
ajuda aqui, só um pouquinho. Senhores, neste momento, eu quero convidar a todos presentes para o ato de encerramento da placa do último presidente, deputado doutor Frederico, na galeria de ex-presidentes da Comissão de Defesa do Direito da Pessoa Idosa. Então, convidar a todos que possam se pôr ali nesse momento para fazer esse encerramento.
seguindo aqui os trabalhos, aguardando ansiosamente nosso último membro votar para poder cumprir o quórum, mas a gente tem a honra e tem que agradecer muito aqui, já cumprimentando o secretário nacional de Defesa da Pessoa Idosa, Antônio Costa, nossa queridíssima deputada Tereza Nelma, que chegou chegando, como sempre, com uma presença incrível. Obrigado, Tereza. Quero aproveitar esse momento para agradecer e parabenizar todo o seu trabalho diante dessa comissão, as excelentes audiências públicas, projetos relatados e aprovados. E a gente tem a honra de receber aqui hoje a ex-presidente Lídice da Mata também, deputada Lídice da Mata, muito obrigado pela sua presença, a senhora também é uma fonte de inspiração, tenho certeza, para todos nessa casa, e agora vindo prestigiar o deputado Denis Bezerra, o presidente Denis Bezerra. Então a gente segue aqui, mais uma vez a palavra está aberta, está franqueada quem quiser manifestar, e aguardamos aqui o complemento do coro também, nossa equipe trabalhando muito para... Nesse dia difícil, né, Rafaela, com marcha de prefeitos, vereadores sendo recebidos aqui na casa, mas tá tudo caminhando bem. Muito obrigado mais uma vez a todos vocês. Deputada Lídice da Mata, que honra. Boa tarde. Mesmo não sendo membro da comissão, quero fazer essa saudação ao nosso presidente, doutor Frederico, e ao nosso querido primeiro vice-presidente, deputado Ossésio Silva, nosso pernambucano, que já passou pela Bahia. E, principalmente, para saudar este companheiro de trabalho, foi o meu primeiro vice-presidente, o deputado Denis Bezerra, com total dedicação a essa temática, vem dando uma grande contribuição em todo esse período à luta em defesa da pessoa idosa e para nós, da bancada do PSB, que aqui hoje está bastante representada pelo nosso líder, Bira do Pindaré, nosso vice-líder, Elias Vaz, e os nossos queridos deputados, Denis Bezerra e Wilson, da FETA-MG, que representa os trabalhadores rurais desse país, a agricultura familiar. E Denis sempre foi, nesta comissão, doutor Frederico, uma pessoa capaz de unir opiniões, unir propostas, tem sempre uma palavra de tranquilidade. Às vezes ele é duro, mas é firme, mas sempre muito flexível, na conversa com todas as forças políticas dentro da nossa comissão, sem abrir nunca daquele que é o objetivo de todos nós, que é garantir a proteção a maior possível à pessoa idosa em nosso país. Eu quero parabenizar o grande companheiro Denis Bezerra, que, apesar de ser jovem, tem total disposição de trabalho nesta causa que é de todo o Brasil. Grande abraço. Anunciar com muita honra, deputado Bira do Pindaré, é uma honra estar aqui, Vossa Excelência presente aqui na comissão, num momento tão importante, certamente da eleição do presidente Denis Bezerra, e agradecemos a sua presença e a palavra está totalmente franqueada, Vossa Excelência. Agradeço, presidente, deputado Frederico, cumprimento os demais integrantes da mesa, e estou aqui, de fato, para prestigiar esse grande amigo e companheiro de caminhada, deputado Denis Bezerra, deputado do Ceará, do nosso Nordeste, que vem fazendo um papel extraordinário aqui na Câmara dos Deputados e nos representa muito bem nesta comissão dos idosos, a defesa dos idosos. Nós do PSB não temos nenhuma dúvida da capacidade, da seriedade, do compromisso, da dedicação, do esforço desse grande deputado e que certamente vai dar uma grande contribuição a essa comissão. Essa comissão que já teve também como presidente ou presidenta nossa também querida deputada Lídice da Mata, que dispensa apresentações,
por toda a sua história, né, por todas as suas lutas e causas aqui defendidas e representadas. E agora temos o deputado Denis. Então é muito orgulho para nós poder encabeçar a luta em defesa da população idosa do nosso país, uma população que cresce cada vez mais, que tem muita presença em alguns segmentos, como os segmentos dos trabalhadores e trabalhadoras rurais. Por isso temos aqui também o Wilson da FETAENG, né, que conhece de perto a luta, as agruras, dificuldades, né, que esta população enfrenta, sobretudo na área rural, que é mais ainda gritante as dificuldades, seja de acesso à saúde, à educação, à condição de formação, de inserção no mundo do trabalho, né, de oportunidade para continuar desenvolvendo as suas potencialidades. Então, isso tudo representa para nós muito, para nós do PSB. Por isso que nos orgulha encabeçar esta comissão na pessoa desse grande deputado, que é o deputado Denis Bezerra. Tenho a honra de exercer a liderança do partido no momento em que tenho a oportunidade de designá-lo como presidente desta comissão, claro, com amparo e com respaldo do coletivo desta comissão, que está aqui legitimamente fazendo o seu processo eleitoral. Mas nos orgulha demais e tenho certeza que será um grande trabalho. Desejo uma boa sorte, Denis, a você e a toda esta comissão, e que a gente, nesse tempo curto, nessa complexidade que é presidir uma comissão num período que antecede a eleição, que a gente possa fazer o melhor pelo nosso país e o melhor pela população idosa desse imenso Brasil. Muito obrigado e parabéns a todos e a todas. Muito obrigado. Nós que agradecemos, deputado Bira do Pindaré, é uma honra receber a força aqui do Vossa Excelência, a força do PSB, que tenho certeza que conduzirá de forma muito profícua, eficiente, com maestria a Comissão do Idoso, principalmente para continuar defendendo, como o senhor colocou aí também, a nossa população idosa. Muito obrigado pela sua participação aqui. A palavra segue aberta. Por favor, deputado Elias Vaz, palavra com Vossa Excelência. Muito obrigado, presidente. Primeiro quero saudar a Vossa Excelência pela condução do último ano dessa comissão como presidente. Quero também saudar a nossa amiga, companheira Lides da Mata, essa companheira que tem uma longa trajetória na luta do povo brasileiro e que pôde também presidir essa comissão, né, de uma forma tão brilhante. Então, quero cumprimentá-la. E, finalmente, presidente, quero cumprimentar aqui, né, o nosso amigo Denis Bezerra, deputado Denis Bezerra, que é um deputado que eu tenho já acompanhado o seu trabalho, tenho, na verdade, atuado até em muitas questões, a gente tem atuado junto aqui em algumas comissões, e eu não poderia deixar, inclusive, de acompanhar, né, esse nosso companheiro. Falei para ele, falou, faço questão de participar da comissão, quero estar junto, porque eu sei que daí, das suas iniciativas, vai sair muita coisa interessante, muita coisa importante nessa comissão. Então, tenho certeza que você vai fazer um excelente trabalho, né, tenho certeza que acho que a população brasileira ficará muito orgulhosa do teu trabalho aqui nessa comissão. Eu não tenho nenhuma dúvida disso. E quero saudar também o nosso amigo, companheiro Wilson da FETAENG, que é um companheiro, como o próprio deputado Bira colocou aqui, de luta, um companheiro moldado aí na luta do povo particularmente aí de Minas Gerais, né, do povo, o pessoal da agricultura familiar, né. Então, muito importante também essa contribuição, essa viés mais do campo, né, que também tem problemas profundos nessa questão do idoso. Então, eu tenho certeza que essa comissão, na verdade, produzirá um excelente trabalho, né, nesse tema tão importante, né, para o nosso país nesse momento. Então, parabéns e nós desejamos aí muita felicidade na condução desse trabalho. Frederico. Pois não. Sem querer abusar muito, apenas para me retratar, porque ao saudá-los, não saudei o doutor Antônio Costa, foi um esquecimento, me perdoe, secretário nacional de promoção e defesa do direito da pessoa idosa, que, não tenho dúvida, tem representado, tem feito uma importante ponte entre esta comissão e o Poder Executivo. Quando fui presidente desta comissão, no início dessa legislatura, portanto, em pleno momento em que tivemos que enfrentar o debate sobre reforma da Previdência, ele, sem dúvida nenhuma, foi sempre uma pessoa que
ligou os temas e tentou, em meio a um conflito muito grande, exercer um papel de mediador. Portanto, eu quero parabenizá-lo. Muito obrigado, deputado Elias Vaz. Mais uma vez, obrigado, deputada Lídice. Nesse momento, eu declaro encerrada a votação. Temos aqui o deputado Miguel. Nesse momento, declaro encerrada a votação. Passa-se a apuração dos votos no painel eletrônico. Então, 12 votos para o presidente Denis Bezerra, 12 votos para primeiro vice-presidente, deputado Wilson da Fetaeng. Declaro eleito para presidente o deputado Denis Bezerra, do PSB do Ceará, para primeiro vice-presidente, o deputado Wilson da Fetaeng. E quero aqui, breves palavras, fazer um agradecimento muito especial. Foi um privilégio muito grande presidir essa comissão em 2021, e principalmente num momento tão difícil do contexto pior da pandemia, que foi o ano de 2021. E a gente aqui sabe que, com o apoio de cada membro dessa comissão, conseguimos, na minha opinião, um grande avanço, que foi priorizar realmente a vacinação das pessoas idosas. O que teve de lobby nesse congresso, o que teve de grupo aqui, de todos os grupos profissionais, todo mundo querendo passar na frente da vacina. Mas com critério técnico e com o apoio de todos os membros dessa comissão, a gente vacinou os idosos num tempo muito importante, porque, infelizmente, é o grupo que mais sofreu, que mais teve perdas, que mais nos deixa sofrer, todas as famílias. Mas eu acredito que essa comissão teve a coragem e a força de enfrentar, contando com o apoio da Secretaria Nacional de Defesa da Pessoa Idosa, do Ministério da Saúde. Acho que foi uma grande missão, além do combate contra a violência do idoso, e o secretário aqui já colocando um novo desafio, que acho que é importante que todos nós abraçamos, o apoio ao que foi possível às ILPIs, agradecer todos os gestores de ILPIs aqui que confiaram no trabalho. E a gente reitera que é urgente que adotemos políticas e ações públicas voltadas aos idosos, aperfeiçoar a legislação é uma missão dessa comissão, promover defesa dos direitos desse grupo. E certamente esse idoso foi, e sempre será um agente participativo importante nesse processo. Por isso que é difícil expressar a honra e a gratidão a cada um das senhoras e dos senhores aqui presentes pelo apoiamento nesse ano de 2021, um ano tão difícil. A gratidão é fantástica, a gratidão à equipe de servidoras aqui, através da Rafaela, cumprimento a todas as servidoras, muito obrigado a todos vocês, que honra, e eu sou testemunha do trabalho incansável e da paixão que vocês têm pela defesa da pessoa idosa. Agradecer realmente a liderança do Patriota por confiar e dar o suporte para que nós pudéssemos ter essa oportunidade, que é fantástica, deputado Denis, de ter atuado como presidente, assim como Vossa Excelência está aqui cercado dos líderes do PSB. A gente precisa valorizar e ter gratidão ao nosso partido também pela oportunidade. As assessorias de gabinete também, agradecer aqui todos os assessores do nosso gabinete. Acho que posso falar em nome dos demais deputados, o vice-presidente. Obrigado. Falar aqui em nome da Carolina, agradecer todos os assessores de gabinete. E aos deputados e deputadas, membros dessa comissão, realmente podem contar com a gratidão, doutor Frederico, porque a gente sabe que não é fácil esse momento difícil. Sempre tiveram presente, com discussões, com contraditórios aqui, mas sempre com respeito. E eu acho que a gente conseguiu avançar em todas as pautas. A gente teve grandes audiências públicas aqui, audiências públicas de todas as linhas de pensamento. A gente aprovou projetos aqui com o apoio de todos, muitas vezes projetos difíceis. Eu falo que foi uma dificuldade, uma luta, aprovar, por exemplo, a bonificação do BPC. Difícil, mas se não fosse o apoio de todos, a gente não teria avançado. Então, agradeço muito a cada membro dessa comissão. Eu representei como presidente, mas não faria nada sozinho. Muito obrigado a todos os deputados aqui. E, por fim, eu preciso agradecer a todos os idosos do Brasil. Quando a gente senta nessa cadeira, presidente Denis, a gente está representando mais de 30 milhões de brasileiros.
A gente está sendo responsável por legislar por mais de 30 milhões de brasileiros. E hoje eu só tenho a agradecer a todos os idosos desse país. Idosos que eu sempre convivi muito no meu dia a dia, enquanto médico oncologista, na minha família. Tenho muito orgulho e honra, agradeço a Deus por meu pai ainda estar presente comigo. Minha mãe, infelizmente, já se despediu. Mas a gente, quando senta aqui, a gente sente representando todas as mães, todos os pais, avós e avós de todos os brasileiros. É uma honra muito grande e agradeço a todos os idosos por confiar esse trabalho. Quero também aqui desejar muito sucesso ao nosso novo presidente. Tive a honra de tê-lo como vice-presidente dessa comissão. Quando precisei de Vossa Excelência, foi muito firme. Te agradeço aqui todos os momentos, que não é fácil conduzir sem o apoio da vice-presidência. E desejo, deputado Denis Bezerra, muito sucesso a Vossa Excelência. Tenho certeza que essa comissão está muito bem amparada com Vossa Excelência. Todos os grupos aqui, os servidores têm muito carinho e apreço por Vossa Excelência. Isso facilita muito a condução. E me colocar agora como membro da comissão para apoiar a Vossa Excelência, assim como foi realizado durante o ano 2021. Desejar muito sucesso, parabenizar o vice-presidente, deputado Wilson. É uma honra também ver o senhor agora como vice-presidente, representando nosso Minas Gerais. Agradecer também aqui ao vice-presidente Igor Timo e agradecer mais uma vez ao vice-presidente Ossécio. Tudo foi construído com muita parceria. Só para terminar, exaltar aqui o deputado Vinícius Fará, aqui presente, deputado Miguel também, grande amigo, um representante aí das entidades filantrópicas e também defendendo essa causa dos idosos. E desejar muito sucesso e, nesse momento, convidar Vossa Excelência para assumir seu lugar de direito para conduzir os trabalhos. Muito obrigado, muito sucesso, presidente Denis Bezerra. Chegou atrasada, Leandro. Eu cheguei como substituto e defini o placar. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde. Gostaria de inicialmente convidar o primeiro vice-presidente, deputado Wilson, da FETAENG, para vir compor aqui a mesa também. Bom, pessoal, eu primeiro gostaria de agradecer, aqui primeiramente a Deus, e na sequência agradecer a todos vocês, deputados e deputadas que fazem parte dessa comissão, muitos dos quais convivemos desde 2019 nessa batalha, que é de defender os direitos da pessoa idosa. Agradecer também ao meu partido, na pessoa do líder, Bira do Pindaré, que aqui está presente, que confiou essa missão muito honrosa de presidir essa comissão, de uma parcela da população que muitas vezes é esquecida, que é marginalizada, e que aqui o nosso papel, enquanto presidente, é de tentar, deputado Wilson, buscar essa igualdade de condições, essa igualdade de visibilidade na nossa sociedade. Gostaria também de parabenizar os ex-presidentes dessa comissão, dessa legislatura, doutor Frederico, que acabou de passar aqui o bastão para mim, a nossa deputada do PSB também, Lídice da Mata, a qual eu tive a honra de ser o primeiro vice-presidente lá em 2019, no início da legislatura. Sei das dificuldades enfrentadas
e do empenho que cada um de vocês teve durante esse período. E parabenizo mais uma vez toda a dedicação, todo o comprometimento que tiveram com a nossa pauta. A nossa comissão, ela representa mais de 30 milhões de brasileiros, como Vossa Excelência falou, deputado Frederico. Gostaria de cumprimentar também o secretário Antônio Costa, eu já ia passando aqui, secretário, mas o senhor que tem sido um parceiro dessa comissão desde 2019, que tem buscado, sempre que demandado, resolver e acatar as sugestões que a comissão manda. O senhor também tem desempenhado, e com muito comprometimento, muita dedicação e muita seriedade, o seu papel frente à pasta, não só na secretaria, mas também no Conselho Nacional do Idoso. Bom, então nós representamos aí 30 milhões de pessoas, né? Nesse momento em que a nossa população envelhece muito rapidamente, né? O Brasil envelheceu nos últimos 20 anos o que países mais desenvolvidos que o nosso envelheceu em 100. Ou seja, a nossa desigualdade social aqui, infelizmente, acarreta muitas mazelas sociais para a nossa população idosa. E esse é um dos principais tarefas, uma das principais batalhas que nós temos que enfrentar, de reduzir essas desigualdades, de reduzir essas mazelas, seja aquelas que vão para a violência psicológica, a violência econômica, a violência, até mesmo a violência física. Então, esses são os nossos desafios. Fora esses, nesse momento de retomada da nossa economia, nesse pós-pandemia, em que nós estamos retomando as nossas vidas de maneira normal, nós temos outros desafios que também são lançados para a nossa população idosa. E um dos principais que eu reputo é a inserção da pessoa idosa no mercado de trabalho. A gente tem que valorizar tudo que já foi contribuído, tem que procurar dar oportunidades não só ao jovem, mas também à nossa população idosa. E esse, secretário, deputado Wilson, vai ser um dos nossos principais desafios nesse momento. Sem tirar todos os outros, sem desmerecer a questão do assédio dos bancos, que já foi tema de audiência pública aqui nessa comissão. Devemos também buscar a conscientização, não só porque é um ano eleitoral, mas a conscientização da nossa população idosa, da importância do seu voto. Nós temos aí 30 milhões de brasileiros que também são eleitores e que muitas vezes não há uma política de valorização. Temos tantos outros problemas para a gente enfrentar, mas eu sei que com a participação de todos, o comprometimento, o diálogo que sempre impera nessa comissão desde 2019, apesar de divergências partidárias, mas aqui todos nós sentamos, dialogamos, encontramos o denominador comum, que é a busca do bem-estar social da nossa população idosa. E eu gostaria, mais uma vez, de agradecer a todos vocês e dizer que eu conto com cada um e cada uma para que a gente faça um ano dedicado à nossa população idosa e que a gente consiga enfrentar esses problemas de maneira com muita sabedoria e com muita dedicação. Muito obrigado a todos vocês. Passar a palavra para o primeiro vice-presidente, na sequência, o deputado Felício Latécia, o deputado Leandre. Em primeiro lugar, eu quero cumprimentar aqui o meu amigo, companheiro de partido, né, um grande líder no teu estado e aqui no Congresso Nacional, cumprimentar aqui em seu nome nosso líder, Bira de Pindaré, está aqui presente conosco, prestigiando esse momento dessa posse, nosso colega do nosso estado vizinho aqui, Elias Vaz, né, um grande guerreiro, lutador, inclusive dialogava comigo agora há pouco na necessidade de rever essa discussão dos consignados aí. Já fizemos outras audiências, precisa fazer mais, né? Comentar aqui o secretário
nacional, doutor Antônio Costa, que é meu conterrâneo, meu vizinho, pai, meu vizinho de cidade. Cumprimentar todos os parlamentares da comissão. E aí, com a ausência agora do ex-presidente, doutor Federico, cumprimento da pessoa dele, o nosso ex-vice-presidente e membro que continuará nessa comissão, Océsio Silva. Na verdade, Océsio, Fentaeng não é meu sobrenome, está correto? E eu tenho Silva também. Então, isso é coisa de vice-presidente, né? Continuamos. Cumprimentar aí toda a assessoria, todos os membros, deputados, deputadas, que comporá, que compõem essa comissão e dizer para todos, eu sou um agricultor familiar, né? Hoje eu tenho a honra de estar tomando posse aqui enquanto vice-presidente dessa comissão e minha federação hoje completa 54 anos de luta e defesa do homem e da mulher do campo. Nós precisamos mais política, nós precisamos fortalecer a política pública no campo. E muitas das vezes, hoje o idoso é que está cuidando através do seu benefício da Previdência, cuidando daqueles que não têm emprego. Então, com isso, eu quero assim, nós pedir ajuda um ao outro, ninguém faz nada sozinho. O país está em construção. Eu acho que todos aqui, presidente Denis, estão felizes. Estamos felizes porque foi 2 anos de ruptura devido a esse Covid-19. Nós já estávamos com saudade da casa cheia, das comissões. Então, com isso aqui, pedir a Deus para nos abençoar e ajuda aí das nossas assessorias de gabinete e assessoria da comissão. Então, com isso, muito obrigado pelo uso da palavra aí. Obrigado, deputado Wilson. Deputado Felício Latessa. Bem, boa tarde a todos. Cumprimentar a mesa eleita. Pessoa, deputado Denis Bezerra, presidente. Deputado Wilson da Fetaeng, nosso primeiro vice. Nosso secretário nacional de promoção e defesa da pessoa idosa, senhor Antônio Costa, que vem fazendo um excelente trabalho frente à pasta. Os grandes desafios que nós estamos vivendo no Brasil. Cumprimentar todos os colegas que se fazem presente, o Bira do Pindaré, Elias Vaz, né, outros tantos já passaram aqui, meu amigo Acesso está ao meu lado, o colega ali, Rai Lombardi, já vou fazer uma mnemônica para ninguém esquecer de você, Lombardi, entendeu? E uma alegria estar aqui, viu, Denis? E cheguei para decidir, né? Você falou do início da legislatura, a gente já se conhece aqui, e eu desde o início vim titular da Comissão do Idoso, e fiz uma mudança partidária, agora estou no Progressistas, e não tive vaga como titular, mas estou ali como suplente, inclusive já podemos providenciar quem tiver uma vaga de titular, o partido que tiver, pode passar pela terça que eu assumo a titularidade. Mas hoje foi importante, porque a nossa eficiente secretária executiva da comissão, a Rafaela, deputado, cadê você? Chegando, eu falei, pô, ninguém... tinha um do meu partido que não votou, mas para isso que tem um suplente também, né? Falei, estou chegando então. Cheguei e decidi, né? Atingimos o quórum para a eleição dessa seleta mesa, e quero dizer que é uma alegria muito grande continuar contribuindo para o avanço dos direitos, dos benefícios e de tudo mais que a gente trabalha em prol da pessoa idosa. O Felício Latessa reconhece na pessoa idosa aquilo que nós precisamos construir para o Brasil, né? Inclusive o exemplo. Então, Denis, você foi o primeiro vice, nós já ombreamos junto, e que você falou, na verdade, essa comissão é uma comissão suprapartidária. A gente busca o interesse da pessoa idosa e ponto. E assim que nós vamos continuar tratando todos os desafios que nós temos. O deputado doutor Frederico se ausentou aqui, que tinha outro compromisso, eu também tenho, mas eu fiz questão de registrar a minha fala, né, em defesa da pessoa idosa, em defesa do trabalho que nós vamos desenvolver. O deputado doutor Frederico fez um grande avanço no ano passado, né, foi o recordista de projetos aprovados. Inclusive, quando estava difícil, ele chamou o Felício, né, fazendo outro trocadilho com o nome. Então, Felício, tem projetos aqui, são difíceis, a gente quer logo botar um fim nisso, a gente precisa recusar. Falei, não tem problema, vamos olhar, analisar o projeto. Chegamos a um entendimento da comissão com os nossos pares e falou, não, Felício, vamos reprovar isso. E esse projeto foi de mudar a idade da pessoa idosa e nós demonstramos, né, no relatório que apresentamos, que o Brasil não está preparado para os avanços. E aí você, Wilson, da Fetaeng, sabe que o homem do campo que você representa, que eu também defendo muito, que na verdade hoje quem segura, né, no campo é a pessoa idosa, e a gente está fazendo também no nosso estado do Rio, acho que é um movimento de retorno, né? A gente quer um êxodo urbano agora, que as pessoas voltem para a área rural para produzir, para ter qualidade de vida, inclusive, e para isso nós precisamos dar condições, tanto para a pessoa idosa como na questão do agro. E nós estamos aqui para trabalhar e fazer esse papel. Tá?
quero mais uma vez parabenizar a eleição dos senhores e dizer que nós estamos aqui para somar todos os esforços. E, Rafaela, sempre que precisar, está difícil, chamo feliz. Obrigado, gente, a todos. Vamos embora, vamos trabalhar. Obrigado, deputado Felício. É um prazer ter o senhor aqui conosco, né? Vossa Excelência, que tem contribuído bastante. E eu gostei da rima, e se precisar, né? Chamo Felício. Muito obrigado pela sua participação. Deputado Ricardo Silva. Bom, primeiro eu quero aqui registrar parabéns ao grande colega Denis pela presidência, ao Wilson, meu grande amigo, meus companheiros de PSB, que agora estou no PSD, mas sempre amigos de bancada, aqui nosso sempre líder, o Bira do Pindaré, o Elias Vaz, o Antônio Costa, que está aqui presente, obrigado, viu? E dizer, presidente Denis, que eu estou muito feliz, primeiro pela eleição de Vossa Excelência nessa comissão, da qual faço parte como membro também titular. E hoje, na Comissão de Constituição e Justiça, é um recado para os idosos do Brasil. Nós conseguimos andar com um projeto e eu vou pedir o apoio desta comissão e dos integrantes dessa comissão, porque hoje eu fui designado relator na CCJ de um projeto que tramita de 2020, que institui o 14º salário para aposentados e pensionistas. Deputado Denis já está nessa batalha, deputado Wilson. É um projeto que ele é muito importante, porque o aposentado, o pensionista, ele não conseguiu acesso a benefícios do governo nessa pandemia. Nós tivemos ajudas importantes com o auxílio emergencial, nós tivemos o Pronampe para os comerciantes, nós temos agora o Auxílio Brasil, que é para substituir o Bolsa Família e ampliar para algumas pessoas. O deputado Felício, que é um batalhador pela pessoa idosa, está aqui do meu lado, um grande companheiro. Nós somos servidores públicos, ele da polícia, eu sou do Tribunal de Justiça. E nós sabemos a necessidade dos idosos, dos aposentados. E esse projeto que institui o 14º salário, que se convencionou chamar assim, na verdade é um auxílio emergencial para a pessoa idosa diante dos efeitos da pandemia. A pandemia castigou a pessoa idosa, deixou a pessoa idosa cuidando de um filho que perdeu o emprego, de um neto, preço do alimento que subiu, do combustível que subiu. E esse projeto que estava parado na CCJ do ano passado, ficou num trâmite burocrático, nós lutamos, nós denunciamos, nós falamos. Eu quero aqui também parabenizar o deputado Arthur Maia, nosso presidente da Comissão de Constituição e Justiça, pela coragem em avançar com esse tema, indicar o nosso nome para a relatoria. Eu parabenizo aqui todos que estão lutando, o deputado Antônio Furtado também, que está nessa luta junto conosco, o autor do projeto, o deputado Pompeu de Matos, grande Pompeu, falei com ele hoje também, muito feliz por ele ser o autor e agora ele feliz pelo fato de meu nome ter sido escolhido como relator do projeto. Os meninos pelas redes sociais, falo meninos porque é uma forma carinhosa, doutor Sandro Lúcio Gonçalves, de Minas Gerais, o Milton D'Antunes, da Paraíba, o Felipe Brito, do Rio de Janeiro, o João Adolfo, todos que estão lutando por essa causa também, eu faço questão de citá-los aqui na Comissão do Idoso, que tem um papel fundamental. Estou muito orgulhoso de ter sido indicado pelo meu partido, pelo PSD, a quem cumprimento o líder Antônio Brito para fazer parte dessa comissão e vamos contribuir muito com a Comissão do Idoso aqui na Câmara Federal. Deputado Denis, nosso grande presidente, conte comigo na aprovação de projetos e nessa trincheira que não é fácil fazer com que os políticos em geral, aqueles que não abriram os olhos ainda, para que abram os olhos para a pessoa idosa e essa comissão, sob o comando de Denis Bezerra, Wilson, nosso grande companheiro, eu tenho a convicção que fará um belo trabalho para o nosso Brasil. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Ricardo, por todo o seu empenho e dedicação nessa pauta tão importante para o nosso futuro do Brasil. Muito obrigado. Deputado Miguel Lombardi, por favor, com a palavra. Boa tarde a todos. Eu quero parabenizar a mesa, o presidente Denis, o vice-presidente, o deputado Wilson, o senhor Antônio, na frente da Secretaria Nacional de Idosos, parabéns pelo trabalho,
os deputados que me antecederam, o Ricardo, o Felício, o Silvio, parabéns pelas palavras. A deputada Leandre também, que também tem um histórico muito forte nessa comissão. Eu costumo dizer, senhoras e senhores, eu estou deputado e sou vicentino. A Sociedade São Vicente de Paulo, no Brasil, nós damos assistência a mais de 40 mil idosos nos nossos lares. E as dificuldades são muitas, então são os desafios. Nós não cuidamos só na questão social, o senhor Antônio sabe muito bem, nós já trocamos ideias muito sobre isso. Mas a questão de acamados, de pessoas doentes que não recebem, infelizmente, nem um real na questão da saúde. É uma luta minha aqui para que seja reconhecido, que nós possamos, governo federal, governo estadual e os municípios, a repassarem recursos na área da saúde. Igual é nas APAES, que tem o SEBAS, tanto na saúde, né, como social. É um desafio também de muitos SEBAS, apesar de todos os esforços do Ministério da Cidadania, na questão de renovação de SEBAS, o atraso que vem tendo. Então, deixo essa preocupação minha aqui, junto à comissão. E volto a dizer, estou à disposição. Esses deputados são guerreiros, é uma comissão que o deputado presidente falou muito bem. Abrange, nós não estamos preparados, o Brasil ainda não estamos preparados ainda para o envelhecimento, para cuidar o SUS, para cuidar dos nossos idosos. A questão de trabalho que ele colocou o presidente também, a inserção dessas pessoas idosas no mercado de trabalho, que depois dos 50, 55, 60 vão sendo deixados ao lado. Então são vários desafios. Mas nós estamos aqui, juntos, ninguém faz nada sozinho, mas juntos, com certeza, continuaremos e daremos nossa contribuição. Que Deus abençoe essa comissão, que tenho certeza, capitaneado pelo comando do deputado Denis, pelo deputado Wilson, nós traremos e conseguiremos muito êxito. Deus abençoe. Amém, deputado Miguel Lombardi, muito obrigado pela sua participação aqui, por toda a sua contribuição. Deputado delegado Antônio Furtado, com a palavra. Bom, inicialmente eu quero parabenizar a Vossa Excelência, deputado Denis Bezerra, que é do mesmo estado de origem do meu pai, parabenizar também o deputado Wilson, cumprimentar o Antônio Costa e dizer que, para mim, é uma honra poder figurar como membro titular da Comissão de Defesa da Pessoa Idosa. E, na verdade, eu aprendi na vida que nada cai do céu. Nós temos que lutar por aquilo que nós acreditamos. E eu quero agradecer, sinceramente, as palavras do meu amigo, do meu irmão, deputado federal por São Paulo, Ricardo Silva, que eu cheguei e estava falando bem de mim. Quando alguém falar mal, diz que a orelha fica quente, a orelha, né, fica quente. A minha estava gelada, porque ele estava falando bem e muito bem. Muito obrigado, querido. Veja, nós estamos unidos, sim, na pauta pelo idoso. Não é por outro motivo, meu caro presidente, que temos um projeto de lei que visa, na verdade, é um projeto de resolução. Projeto de resolução número 11 de 2022. Com que finalidade? Fazer a transferência de todas as pautas ligadas a aposentados e pensionistas da Comissão de Seguridade Social e Família para cá, para a Comissão de Defesa da Pessoa Idosa. Por quê? Para que haja celeridade, para que nós consigamos mais rápido atender esses milhões e milhões de brasileiros que não podem esperar. São pautas importantes, como o 14º salário, como também a questão do benefício antecipado, como margem de consignado. Enfim, não que os amigos e amigas deputados federais da Comissão da Seguridade não realizem o meu trabalho, realizam, mas lá o foco principal são as áreas de saúde, projetos de lei de saúde. Então, que venha para cá, que nós possamos, fazendo esse projeto de resolução tramitar adequadamente, trazer para cá essas pautas, será certamente histórico. Eu espero que ainda sob a presidência de Vossa Excelência nós consigamos fazer isso. Por quê? Porque juntos nós vamos dar dignidade a quem trabalhou uma vida inteira, construiu o Brasil e merece ser, no mínimo, tratado com respeito. Contem comigo, eu estou aqui
de coração, de corpo e de alma, para trabalhar para os nossos idosos, sabendo também que aposentados e pensionistas querem vir para cá. Nós vamos criar, se Deus quiser, e que Deus ilumine a mente dos nossos deputados federais, vamos criar essa bancada de aposentados e pensionistas. E, a partir daí, muitas vitórias virão. Muito obrigado, e eu tenho certeza que está começando um ano de 2022 com muito brilho, e essa comissão se fará notar. Muito obrigado, deputado Antônio Furtado, legado Antônio Furtado. O seu projeto de resolução é importantíssimo, não só para o funcionamento da nossa comissão, mas também para o povo brasileiro, né? Mais especificamente aqueles que são o tema da nossa comissão, né? A defesa do direito da pessoa idosa. Conte comigo, tenho certeza que conte com o deputado Wilson também, nessa empreitada de mudarmos o estatuto da nossa casa para que a gente venha a ter essas atribuições que hoje são de competência lá da Seguridade Social e Família, que elas realmente estejam aqui e nós possamos realmente imprimir essa celeridade que a gente consegue através do diálogo, através do debate aqui dentro da Cidoso, né? Então, vamos somar forças, vamos lá conversar com o presidente Arthur Lira para que a gente consiga, com a maior brevidade possível, pautar e discutir essa matéria. Conte comigo, tá? Muito obrigado pela sua participação também. Bom, eu queria registrar a presença dos vereadores de São Gonçalo do Amarante, Carlinho Pereira, Tiaguinho, do vereador de Amontada, Samuel, que também está aqui, do presidente vereador da Câmara Municipal de Vereadores lá de Várzea Alegre, Alan Salviano, e os demais vereadores lá de Várzea Alegre, que aqui também estão presentes, mandando um abraço para todos que aqui estão. E nada mais havendo a tratar, vou encerrar os trabalhos, antes, porém, convocando reunião deliberativa ordinária para 4 de maio, às 13 horas, em plenário, a definir, com a pauta a ser divulgada oportunamente. Declaro encerrada a presente reunião.